Bora lá? Bora. Vamos incursionar aqueles becos. Favela sinistra aqui, hein? Galerinha que quiser entrar no servidor aí com a gente. Tá live? Na descrição. Hã? É? Live? Tá gravando live? Não, não. Só pra divulgar o servidor aí. Por enquanto aqui não tá sendo muito ocupado, mas logo logo. É. Esse território. No grau aqui, ó, é. Tem que ficar apertando a setinha. Tá acompanhando aí? Tô subindo aqui. Uma rocando em zigue-zague assim, né? Favelinha ainda não tá popularizada, mas entrar. Olha esse cara. Acabou o piseiro aí, rapaziada. Aí eu. Eita caramba, descida. Aqui toca terror, hein? Show, né, mano? Aqui e pra acaba baixo já. Vai ter uma festa aqui, né? Sei lá pra onde que é, pra cima. Direito. Yeah. Que é onde a gente vai chegar e tocar tiro nos vagabundos se reagir. Olha o tamanho da favela, velho. Quase bati no negócio do explode. Olha. Muito grande, velho. Todo lugar tem beco. Imagina uns pinotão aqui, que louco. Subiu aí? Tá bem. Tem mais pra cá que você ainda não viu. É muito grande, pessoal, a favela. Aí. Ah, mais um beco, beco pra todo lado. Besta aqui. Tá
importante é só juntar uma galera boa e se divertir. Uhum. Aí beleza, é isso aí, ó. Tem muito mais coisa, né, senhora, no servidor. Eu também nem andei ainda direito aqui. Bastante. Mas é isso aí, ó.